eu sou um robô humanoide. Você me conhece, né? Não? Tá bom, eu vou contar para você a minha história então. Deixa eu te mostrar como eu levo o impacto social adiante. E aí, gente? E aí, Harvey? Tá na salinha? Eu tô assim. Eu tava organizando algumas coisinhas pequenas aqui. Eu vou sair daqui a pouco, na realidade. Era bem pouca coisa. Ah, boa. Oi, gente. O dia tá um pouco corrido. Acabou de terminar uma palestra do DISC. E aí, como é que foi? Assim, tá indo. Mas acho que as crianças não estão interagindo muito bem com o projeto. Acho que tá meio abstrato, sei lá. Ah, complicado isso aí, hein? É difícil porque elas não têm contato com o robô. Elas nunca chegaram a ver um. Pô, realmente, né? É, não tem tanta interação mesmo, entendo isso. Que tal se a gente levasse algum robô para eles verem? Mas assim, levar o quê? E, por exemplo, se levar a Juleska, é meio complicado explicar para eles. Se a gente levar um seguidor de linha? Pode até ser, mas não acho que elas vão curtir muito, não. Ah, se não dá, a gente vai ter que criar um novo. Ah, pior que isso daí é uma ideia boa. É, assim, a gente não tem alguma coisa tão interativa mesmo, né? Por que não? É, a gente pode pensar em algo próximo a eles, algo que converse, que brinque. Genial, acho que é uma boa. É, que tal se a gente fizesse uma coisa diferente, tipo um robô humanoide? Boa! Então, aí Gostei. sim. Acho que é isso mesmo. Vocês topam começar o projeto? Ora, se não. Eu topo. Bora! É, eu vou aproveitar então que eu já tô na salinha e vou dar uma estudada com relação a isso, vou dar uma olhada e acho que a gente consegue. Beleza. Beleza. Perfeito. Certinho. Mano, você já ouviu falar de máquina de estados? Se duvidar, a gente pode usar alguma coisa assim no projeto. Guilherme, posso passar na tua casa aí? Daí a gente já resolve umas coisas a mais no projeto, pode ser? Já estamos nisso daí há, sei lá, um mês, não aguento mais, não tá funcionando as coisas. Ué, colocou todos os pontos e vírgula aí? Tá, todo dia é isso, já estamos, há quantas horas fazendo isso daqui é hoje? Nossa, mano, tô morto aqui também, velho. Dá? Vou tentar aqui, vamos tentar agora e se não, tentamos depois e é o que dá.
Ah, dá um enter aí e vai que acontece. É, vamos lá. Ah, explodiu o PC, desligou aqui. Ah, que saco. Não dá. Tamo junto, amanhã a gente volta aí e vê o que a gente consegue fazer, tá bom? Tá, fazer o quê? Tá, bora ali tomar um cafezinho, na moral. Ah, vamos então. Ai, cara, já tô cansado desse projeto. O tempo inteiro dando erro, demora muito pra carregar e continua dando erro sempre. Ah, é muito complicado mesmo. Mas isso acontece, vamos resolver. Que saco. Eita, já tá meio tarde aqui. Eu só vou pegar minhas coisas aqui e depois eu vou mexer no computador. Tranquilo, tranquilo. Ah, esse projeto ainda vai me deixar louco. Só quero ver o que a gente fez salvou. Ué. Ah não, agora nem ligar, mas liga. Não é possível uma coisa dessas. A gente perdeu uma tarde inteira de trabalho, sério? Ai, que saco. Vou ter que ver isso amanhã.